Nós estamos aqui hoje numa cidade do interior do estado de São Paulo, onde tivemos o privilégio de conhecer a cuscuzeira. E nós temos uma pessoa aqui que vai nos ensinar os procedimentos corretos ou o processo correto de fazer o cuscuz. Ok? O Luciano, aquele rapaz que está ali, ó, com um pouquinho de vergonha, eu estou filmando ele, não vai sair não, Luciano. É quem vai nos ajudar aqui nessa tarefa. Por favor, Luciano, vem até aqui. Vem aqui, vem aqui para... Vem aqui. Vem, Luciano. Luciano, nos ajude aqui. Explica para mim primeiro, por favor, sobre essa peça aqui, ó, essa vasilha. Bom, em primeiro lugar, essa peça aqui, no Pernambuco, se chama uma cuscuzeira, né? Uhum. Em primeiro lugar, você coloca a água aqui, no caso, né? Deixa eu colocar você ali. Nessa parte de baixo aí... Correto. Você vai encher ou não? Não, não, pela metade só. Só, né? Pela metade? Isso. Bom, deixa eu só então mostrar que na parte de inferior tem aqui, gente, um lugar, que vocês estão vendo aqui, onde ele colocou a água pela metade. Muito bem, vamos continuar. Aí agora você pega... O fubá, né? Fubá tem que ser um fubá específico? Tem que ser um fubá para isso mesmo? Por exemplo... Isso é o próprio para fazer o cuscuz, né? A milharina. Que é esse aqui, no caso, né? A milharina. Isso. Pessoal da milharina, tô fazendo aquela propaganda de vocês, hein? Pessoal da Quaker do Brasil aí, tá? Vamos lá. Aí você pega, coloca nessa bacia aqui. Uhum. Né? Pega um pouco de farinha. A farinha que você está falando é farinha de mandioca? Isso. Deixa eu ver a quantia. Meio copo? Isso. Meio copo de farinha de mandioca e um copo de milharina. Isso. Ok, vamos lá. Agora pega uma pitada de sal, né? Uma pitada de sal. Equivale o quê? Uma colherzinha de café, uma colherzinha de chá? Isso. Café, no caso, né? Café. Para não ficar muito salgado, isso, né? Mistura, né? Pega um pouco de água agora. Essa água que você vai utilizar, logicamente, é para que você faça a massa. Isso. Então você vai misturar isso, não é com uma colher, é com as mãos. Isso, com as mãos. Ok, né? Vamos lá então. Já lavou as mãos, né? Já. Com certeza já. Muito bem, vamos lá. Então faz isso. Você vai colocando aos poucos e mexendo aos poucos. Isso. Eu falei a respeito de lavar a mão, pessoal, vocês sabem que a gente tem esse costume natural, sabe? De tudo que for feito de alimento, lavar bem as mãos, analisar as unhas para que não haja nenhuma contaminação. E ele faz todos os dias aqui na casa dele, então já tem o jeito de fazer, que é isso que ele está mostrando ali. Isso não pode ficar um mingau, né? Não. Ele tem que ficar meio esfarinhento. Isso. Entendi, meio esfarinhento então. Não vai pouquinha água, né? É, bem pouca água, né? A quantia de água vai determinar quando você estiver aí mexendo, você sabe, você tem a noção já, né? Isso, é. Quando estiver nesse ponto aqui, ó. Ah, entendi. Ótimo, entendeu? Entendi. Aí você fez isso aqui, pega essa... A parte de cima, né? Isso, é. A cuscuzeira. Cuscuzeirinha. Vira pra cá pra mim, pra mim poder ver como é que é dentro. Ah, entendi. Né? Ok. Leva aqui. Coloca no receptáculo onde entrou a água. Aí aqui você pega, né, para fazer o cuscuz, vai fazendo isso aqui. Colocando dentro. Isso. Não aperta? Só no finalzinho. Ah, só no final. Essa medida você faz, que é a medida para essa peça, né? Isso, Existe, por exemplo, uma cuscuzeira de 4 medidas, por exemplo? 3 medidas? Maior, quer dizer? Eu creio que sim, viu? Entendi. Tem sim. Olha, a medida certinha mesmo, né? Que beleza. Isso aqui. Aí você dá uma pequena apalpada, uma apertadinha. É. Isso, tá no ponto, agora você vem com a tampinha, né? Uhum. Tampa aqui.
Sim. Agora leva o fogo por uns 10 a 15 minutos. Bom, agora nós estamos com o fogo ali aceso. Ele vai levar então a peça cuscuzeira ao fogo. Isso. Aí, bom, no fogo vai ficar de 10 a 15 minutos, né? Deixa o fogo meio baixo, um pouco. E aí, de 10 a 15 minutos, o cuscuz vai estar já no ponto para a janta, né? Para comer, né? Para comer. E o cuscuz, você utiliza para comer com, por exemplo, com carne, ou sei lá, com café, ou com chá, como é que você utiliza? Isso, eu de manhã cedo é café, né, uma carne cozida que eu gosto, né, e na janta, como eu sou pernambucano, né, eu gosto de cuscuz e estou fazendo diariamente, né. E isso dá uma sustentação, como é que fala, meu? Sustentação? É? Para um bom tempo, né? E esses músculos sim, aí que correto. Ele tem, ó. Faça os músculos. E esses músculos aí, ó. Assim, aqui, e ó. Deixa ela assim. Fortinho assim, ó. Olha lá, mamãe. Olha o meninão aqui da senhora, ó. Obrigado, seu Luciano. Obrigado. Vamos lá agora pra cá, gente. Eu quero mostrar pra vocês. Agora ele faz isso aqui, ó. Frita essa carne, muito gostoso, enquanto tá o ponto. Agora vamos aguardar e esperar o ponto, tá bom? E aqui tá a minha... Minha esposa que me ajuda o dia a dia, né? E ali tá a Madalena, gente. A Madalena é irmã da Sandra. Estamos em família. Vamos aguardar agora aqui, tá bom? Bom, meus amigos, aproveitando que estamos nessa gravação dessa cuscuzeira, eis que temos uma outra peça maior. Essa é uma cuscuzeira maior, bem utilizada e bem usada. Aqui será o recipiente onde vai a água. Pode ver que tem até uma coloração da, que a água deixou. Depois essa peça ali e aquela massa que ele ensinou, com certeza é uma massa diferente, ou seja, na quantidade, que vai ser colocada ali dentro e depois vai ser tampada e também vai ao fogo. A Madalena que apresentou essa daqui, tá bom? Bom, pessoal, nós já deixamos a cuscuzeira no fogo com o cuscuz e ele vai dar o prosseguimento e vai desenformar para nós. Vamos lá? Bom, o cuscuz passou de 10 a 15 minutos, como eu falei, né? Agora já vou tirar ele, desligar o fogo aqui, né? Levar até o prato, na mesa. Agora vamos fazer isso aqui, ver. Aí, poxa, rapaz, pessoal, fica muito bonito. Entendeu? E ele fica realmente assim, com aspecto gostoso, né? Isso. Bom, eu nunca tinha visto, mas eu vou mostrar que interessante. Um biguinho que ficou ali, ó, por conta de que ele colocou naquela vasilha, e aquela vasilha por onde a água sobe deixou desse jeito, como vocês estão vendo. Agora é só apreciar? Isso. Você então come, como você falou, com carne. Você falou pra mim que comeu hoje com feijão. Feijão e molho de frango. Então não foi só feijão, né? Então teve um molhinho de frango pra incrementar. E meus amigos ali, tá correndo, mas ele também gosta. Vamos lá? Agora a parte pra nós poder ver. Pode curtir? Poxa. Agora a Madalena já vai. Parece um pudim, um bolo de fubá. Madalena já está fazendo a parte dela. Quer mostrar pra gente como fica? Deixa eu ver mais pra cá um pouquinho, bem? Isso. É. Agora é preparar pra gente comer, né? Você não vai comer assim tudo? Oh, vai lá, cuidado pra você não queimar sua boca, hein? Muito bem, gostou? Uhum. Bom, pessoal, aqui então... Pode fazer que é gostoso. Apresentamos então... É salgadinho. Como que a gente faz um cuscuz salgado à moda do Pernambuco. Que é uma honra para mim ter aprendido com o nosso amigo aqui, o Luciano. Ok, Luciano, dá um abraço pra mamãe. Olá, mamãe. Mamãe, um abraço. Muita saudade de você, mamãe. É isso aí, meu amigo. E dos manos. Eu acredito.
acredito que com molho de carne, isso aí, feijão, deve ser muito bom. Com certeza também acho que é. Passar a manteiga também, chega derretendo, gostoso.